Boa noite, bem-vindos aqui ao auditório do Jardim Municipal. Quero ouvir boa noite! Boa noite! Está assim o coração melhor. Muito agora... fraquinho. Queres ver como eu consigo melhor? Boa noite! Boa noite! E agora uma grande salva de palmas aos folcloristas de Portugal, do mundo! Vá lá, quero essa adrenalina ao máximo esta noite. Como vós sabeis, estamos cá no nosso terceiro dia desta 14ª edição da Semana Europeia do Folclore, integrada na Festa do Vinho, festa que é organizada pelo Governo Regional da Madeira através da Secretaria Regional da Economia, Turismo e Cultura. O Grupo Folclore Etnográfico da Boa Nova, quando iniciou esta semana há 14 anos, também criou dinâmicas paralelas a este evento da cultura artística de palco. Portanto, faz homenagens a personalidades da região que dão o seu contributo pela cultura popular, como exemplo, amanhã na Câmara Municipal, Elsa Nóbrega Sass terá o seu tributo pelas 10 da manhã e também cria espaços de serviços e, naturalmente, alguns deles relacionados com a cultura popular, como o artesanato aqui presente, o nosso tanueiro, com as suas pipas e todos estes materiais em madeira. Temos ali o construtor de brinquinhos, também das carapuças, temos livros ligados, científicos ligados à etnografia e ao folclore, temos também os sabores e os paladares, o bolo do caco e o café concerto com o seu menu, com a sua carta de serviços para quem quiser saborear e gostar paladares aqui da Madeira e também temos um serviço da Smile Up, uma clínica dentária que está presente este ano pela primeira vez para os diagnósticos se alguém precisar. E, portanto, lembrar que este evento tem uma panóplia de apoios e que serão ditos depois no final deste espetáculo. Esta noite, como vós sabeis, também teremos três apresentações, mas agora vamos também ouvir a minha colega de sempre, Ivone Fernandes, numa apresentação bilíngue, inglês e francês. Ivone. Obrigada, Carlos. Concentrado. Obrigado. Sim. Os primeiros convidados vêm da Beira do Litoral, do Grupo Folclore de Porto Mar, fundado a 14 de junho de 79, como secção do Clube de Domos Nosso, e tem a sua sede no lugar de Porto Mar, região de areias e solos produtivos, que transformou os seus habitantes em agricultores e pescadores. Membro da Federação de Folclore Português, tem por objeto específico o folclore, divulgação da música, cantares e dançares, do Conselho de Mira, designadamente a pesquisa, recolha, tratamento e difusão dos usos e costumes, tradições, vestuário, artesanato, dança e cantares da região onde se insere. Este grupo está na região autónoma da Madeira, a convite da Associação Romarias Antigas do Rochão, e esta noite estão na capital europeia do folclore, a cidade do Funchal. As vossas palmas, vamos receber o Grupo Folclore de Porto Mar, Beira Lutral. Vá lá, com muita força.
Dizer que estamos aqui esta noite e que vamos procurar mostrar o que melhor tem tradições etnofolclóricas a nossa região. Começámos com o Vira Valseado Mandado e vamos continuar com o Verde Gaio de Andarês. Porque o folclore é o cantar, é o dançar, são estas letras, estes sons, mas também é a forma de trajar que nós nos orgulhamos de representar da forma mais fiel possível aos finais do século XIX. E já que dançámos o Verde Gaio que se dançava nas Romarias, gostava de vos mostrar agora os trajes das Romeiras. Chamava então cá à frente para vos apresentar as Romeiras.
Desta forma, trajavam as mulheres de Mira e os homens quando iam a armarias. A principal armaria do nosso concelho é a armaria São Tomé, uma armaria em que, sobretudo, se fazia a bênção dos animais. Portanto, para todos vós, esta apresentação do primeiro traje de hoje, que é o Romeiros. E vamos continuar com o Já Hoje com Mito Hermosos. O Já Hoje com Mito Hermosos é uma moda de roda das muitas que se dançavam nas eiras. Eras essas que eram os locais onde se faziam a seca dos cereais. Então, vamos continuar agora com esta moda de roda que tem por designação Já Hoje com Mito Hermosos. Vão poder ver que é uma moda ligeiramente diferente, pois é apenas tocada e que não é cantada, é tocada e dançada. É uma moda que tem pouco a ver com a região da Gandra, nas suas características mais autênticas, pois foi-nos trazido pelos caramelos. Caramelos eram as pessoas de Mira que, à falta de trabalho nos meses de verão, tinham que, primavera e verão, tinham que ir trabalhar para o sul de Portugal, para o Alentejo. E lá estavam pessoas de todo o país e iam trocando aquilo que era a sua cultura mais genuína, também o folclore, obviamente. E este vira-corrido foi-nos trazido do sul de Portugal até nós e é isso que aqui queremos mostrar. Para todos vós, então, vira-corrido. Thank you.
que falámos de trabalhares agrícolas e já que mostrámos os trabalhos de romaria, é justo também agora mostrar os trabalhos de trabalho, os trabalhos de trabalho, peço desculpa. Vou começar por vos apresentar o traje de saia vermelha, a ceifeira. Aqui, muito obrigado. A saia garrida, as canoeiras na perna por causa das sanguessugas, sobretudo no cultivo do arroz e dos cereais. A saia garrida para ser vista nos meios dos campos caso tivesse algum problema ou algum rapaz se aproximasse. Havia uns marotos lá na gandra. Depois a seguir os moleiros. Os moleiros eram muito importantes. Obrigado. Pois o Conselho de Vira, tendo muitos pequenos riachos, era importante mantê-los bastante limpos para que eles servissem para regar as terras férteis da gandra. E também os nossos moinhos de água eram geridos por estes moleiros. As pessoas levavam os cereais, levavam o milho, que depois era partido, transformado em farinha. Muitas vezes não havia dinheiro envolvido, os moleiros ficavam com uma parte da farinha que moíam. Muito bem, é este o traje dos nossos moleiros. Depois os quatro homens de agricultores que tivemos presentes, com adereços diversos, um mais precavido com a ceira para a comida, porque isto, barriga vazia, não consegue trabalhar. Depois um com ancinho, um com malho e um com a serra. Dado que o Conselho de Mira tinha uma floresta muito importante, a floresta de Mira plantada pelo Regente Rei. Era desta forma simples e as roupas dos nossos agricultores. Depois, por fim, as duas camponesas. As principais particularidades destes trajes é as roupas mais escuras, por causa dos trabalhos agrícolas nas terras arenosas da gandra. Os mantéus, porque eram usados quer de inverno, quer de verão, porque o que cobre o frio, cobre o calor. E depois também as mulheres sempre com a sua pequena, o seu pequeno cesto, quando há uma broa, uma garrafinha de vinho e mais alguma coisa para confortar o estômago. Era desta forma então que se vestiam as pessoas que labutavam nas terras inférteis da região da gandra. Muito obrigado. Mas o Conselho de Mira tem a particularidade, para além de ser um concelho muito agrícola, também ter a bonita Praia de Mira, que é a única praia do mundo com 31 anos de bandeira azul, e aproveito a todos por convidar para visitar muito diferentes, muitas praias aqui de Madeira. E esta praia foi onde as pessoas da nossa terra, de Porto Mar, se dedicaram à pesca. E por onde foram labutar dia e noite, galgando aquele mar. E cada vez que os barcos saíam, muitas vezes com muito pouco peixe, os homens e as mulheres desafiavam-se nos areais da gandra, nos areais da praia, peço desculpa, dançando o vira de quatro. Ah!
posso-vos garantir que esta moda parecida um bocadinho ao fandango era isso mesmo, era aquela moda em que homens e mulheres se desafiavam e não era fácil na areia solta da praia. Mostramos agricultores, mostramos os trajes de festa, temos que fazer a homenagem à nossa Praia de Mira, à bonita Praia de Mira. E vamos agora apresentar o traje de pescador, as peixeiras e também o símbolo do nosso grupo. Em primeiro lugar, aquilo que representa o nosso grupo, a região da Gandra e também o Conselho de Mira. As espigas de milho, que representam a agricultura, e o barco de pesca à charga. Esta é uma cópia fiel dos antigos barcos de pesca das artes. 4 remos sem motor, 10 homens em cada remo, 42 homens. Roald Brandão, no seu livro Pescadores, disse que isto parecia um cenário de uma peça que se ia desconjunturar assim que entrasse no mar. Pois nós na Praia de Mira não temos porto, entramos de peito aberto no mar. Neste mar Atlântico, vocês aqui também conhecem, mas nós lá entramos de peito aberto. E os homens vestiam-se desta forma simples, prontos para galgar ondas, prontos para batalhar dia a dia pela luta do peixe. Mas se eles chegavam à terra, sós e salvos, com algum peixe, tinha que haver a mestria das peixeiras. As peixeiras que percorriam todas as terras do Conselho de Mira e percorriam também até às termas da Coria a vender este nosso peixe. Era desta forma que sabia que era algum peixe na Praia de Mira. E para que pudesse ir à pesca, o pescador tinha o seu búzio, que com o nevoeiro... Como aqui o nevoeiro da choupana anunciava que era a hora de levantar da cama e de enfrentar esse cão que é o mar. Muito obrigado. E porque o folclore é sobretudo uma festa que se dançava nas romarias, dançava-se após os trabalhos agrícolas, dançava-se no mar, também se dançava nas escolas e nos bailes, dançavam pais e crianças, rapazes e raparigas. Era no folclore que muitos casamentos se arranjavam, que muitos namoros começavam. E vamos então continuar agora com o Loureiro, uma moda de roda dançada também pelas crianças. Estamos a aproximar-nos da reta final da nossa apresentação, não sem antes vos apresentar mais um vira, o vira das vindimas. Vira esse, como o próprio nome indica, era dançado sobretudo na altura das vindimas, mas também noutras alturas em festas e romarias. Sendo uma música, um vira, um bocadinho mais mexido, era quando homens e mulheres queriam um bocadinho provar que estavam à altura do pé de dança. Então para todos vós, vira das vindimas. Thank you.
Muito obrigado. E é desta forma que vamos terminar a nossa apresentação neste magnífico palco, com este magnífico público. Aqui eu queria agradecer a forma calorosa como nos receberam. Para vós, uma grande salva de palmas. Vamos então terminar esta apresentação e sair, e também quase desta forma despedir-nos da Ilha da Madeira. É que eu queria deixar um grande agradecimento, quer ao grupo da Boa Nova por nos ter convidado, mas sobretudo ao grupo da Romaria Tigres do Rochão, com quem estamos a fazer um protocolo. O nosso muito obrigado. E é para eles e para todos vós que vamos deixar este nosso fado, o fado corrido que se cantava e dançava na região da Gandra. Foi um prazer, foi um privilégio estar convosco. Até à próxima, até sempre.
falta um pouco de gosto. Vamos lá ouvir isso. Obrigado e boa noite. Vamos dar uma salva de palmas com muita força aos Fregueses de Mira, Grupo Folclore de Porto Mar. A alma do povo, a identidade de uma região. E nós aqui continuamos a trazer diversas regiões a este auditório do Jardim Municipal da Cidade do Funchal.